assim inteiro e dava para ter ido ver. Ok. Da cara de balas. É uma tipo que dá muito mal. A gente já vê esta perna, que é muito. Já vemos tanto da perna. Não, os postes e catenários, isso. E a tua que tem a aplicação? Isso já. Tirar do lado de far. Que curva é aquela? Péssimo velho. Tá com exceção, aquela ali é a praia, acho eu. Já, ali é a praia. É a mar aberto. Venham algum, se não me engano. Hã? Olha um carrinho. Digo eu ouvi barulho, agora não sei. Aqui que está ouvindo. Já está.